tudo no nosso corpo precisa do colágeno. E se ele entra em declínio depois de uma certa idade, o que que a gente faz? Gabriela, salva a gente. Olá, querida! A Gabriela é carioca, mora no Rio, né? Ela não evadiu da área. E eu sou carioca, mas estou desde 1978, na verdade, desde o dia 8 de março de 78, que eu estou aqui no estado de São Paulo. Eu me mudei para cá no Dia Internacional da Mulher, quando ainda nem era, sabe? Mas temos essa coisa maravilhosa em comum, que é a nossa origem, né? Somos ambas cariocas. Mas temos muito mais em comum que a gente vai descobrindo a cada dia que estamos conversando, que estamos trocando ideia. Sou paciente da Gabriela, com muita honra, com muito... Então, Gabriela, eu estava comentando o assunto de hoje. Nós vamos fazer uma live por semana durante esse mês maravilhoso, né? Em homenagem às mulheres, que é todo dia, mas março é um mês especial. Mas a primeira live vai ser sobre o colágeno, que é um assunto muito polêmico, por N facetas. Mas eu acho que eu te convidei justamente para começarmos a ajudar as pessoas a desmistificar e poder fazer bom uso da sua estética, da sua saúde, de forma mais assertiva, né? Ai, muito obrigada pelo convite. Adoro estar aqui com você, Conceição. O seu público é lindo. É um público muito de mulheres da nossa idade, de mulheres que gostam de se cuidar, que gostam de soluções simples, porque nem sempre a gente precisa usar o que é mais caro, o que é mais complexo. Às vezes é uma solução tão mais simples do que a gente pensa. E estar hoje, no Dia das Mulheres, com uma mulher empoderada como você, com um grupo de mulheres seguidoras, é uma honra. Muito obrigada. E esse assunto eu amo, porque faz parte também da minha essência, né? Nesse momento, eu também estou buscando, também estou aprendendo. A gente, quando vai entrando no climatério, na menopausa, a gente vai se descobrindo. Um belo dia a gente acorda mais plácida. A menopausa não avisa, ela simplesmente vem chegando e quando a gente vê, a gente precisa agir. Então, muito obrigada pelo convite. Ai, um prazer, uma honra você ter aceitado. Vamos. Então, Gabriela, você quer se apresentar um pouquinho? Porque, assim, é um assunto tão rico, tão importante, que o tempo vai ser pequeno. Mas nós vamos continuar nos encontrando. Mas quanto mais rápido entrarmos no assunto, melhor, né? Pois é. Então, eu vou fazer uma apresentação rápida. Eu sou nutricionista, tá? A minha especialidade, eu comecei me dedicando às crianças alérgicas. Como as crianças alérgicas tinham os pais, né, envolvidos, e para que eles pudessem fazer as mudanças nos diários alimentares das crianças, eu precisava dar aula para eles, explicar por que que eu estava fazendo isso ou aquilo, como que era melhor, o que que era um carboidrato. Então, eu precisei muito explicar para os pais, para que eles pudessem entender, para que a gente pudesse dar continuidade, porque se eles não entendessem, eles não iam mudar o diário alimentar da criança. E foi com isso, né? Hoje eu atendo a família inteira, porque eu acho que tá ali no pai e na mãe, né? O problema. E é muito legal. E acabei me especializando, me dedicando às doenças crônicas degenerativas. Então, essa é a Gabriela Chaves. Então, Gabriela, é assim, Gabi, tá? Gabi, tá, Gabi? Eu entrei na menopausa com 50 anos. Não percebi nada durante 9 anos. Ou seja, com 59 anos é que eu comecei a perceber mudanças, como, por exemplo, ganho de peso, porque eu sempre tive o mesmo peso, sempre fui magra. Tive o mesmo peso, aí com 58 para 59 eu comecei a ganhar peso e comecei a perceber as rugas, né? As rugas começaram a me incomodar mais e tudo mais. Aí comecei a fazer aqueles exames, apareceu uma osteopenia, né? E essas coisas assim. E aí a minha ginecologista falou: Conceição, é assim mesmo. Durante os primeiros 9 anos, ainda tem certas glândulas, certos tecidos que produzem um pouco de hormônio. Mas depois de 9 anos, você fica totalmente, né,
por conta da menopausa, e aí você já está na pós-menopausa e as coisas começam a acontecer. Eu tive sorte, Gabi, porque eu não precisei fazer reposição hormonal, não tive nenhum sintoma assim que me incomodasse muito para ficar desesperada nesse sentido. Então eu tive sorte, mas confesso que a partir dos 59, ladeira abaixo. E aí vem essa história do colágeno, que todo mundo fala, ai, precisa do colágeno para manter a elasticidade da pele e tal. Só que eu sou uma pessoa muito estudiosa, muito investigativa, e eu descobri que nós precisamos do colágeno não é só por causa da pele, por causa do coração, por causa do intestino, por causa dos ossos, por causa de tudo, porque tudo no nosso corpo precisa do colágeno. E se ele entra em declínio depois de uma certa idade, o que que a gente faz? Gabriela, salva a gente. Então, vamos lá. Quando a gente entra na menopausa, existe um climatério. Como você sempre se alimentou muito bem, como você sempre teve uma vida muito saudável. Então, não só na alimentação, mas no sono, porque tem várias coisas que implicam. A cronobiologia é muito importante para toda essa estruturação, seja do colágeno, seja da antecipação da menopausa. E você conseguiu protelar. Por isso que você só foi sentir os efeitos com 59 anos. Porque esse colágeno é natural para qualquer mulher, para qualquer homem, após os 40 anos, há uma diminuição do colágeno. Mas quando a gente entra de fato na menopausa, coisa que você até os 59 anos não tinha entrado, quando a gente entra de fato, a gente chega a perder nos primeiros 5 anos de menopausa 30% do colágeno. Então, assim, despenca muito, porque um terço do nosso organismo é colágeno. E aí, quando de fato a gente entra, a gente vai perdendo. A partir dos 40 anos, a gente vai perdendo. Mas quando vem a menopausa, para a mulher, tanto é que a gente se olha um belo dia e aí a gente sente o efeito da menopausa, porque a gente vê na síndrome metabólica mais cheinha, a gente vê perda de memória, a gente vê um intestino que altera, muitas mulheres têm um intestino alterado, porque esse estradiol, ele faz falta, sim, nos ossos, a osteopenia e principalmente nesse colágeno, porque ele cai junto. Então, é muito forte. O colágeno é uma estrutura, então vamos pensar, nós somos 100 trilhões de células. Agrupadas formam órgãos. Então, essas células, elas se agrupam no tecido conjuntivo. Pensa num pano de prato e um monte de celulazinha costurada no pano de prato. A linha seria o colágeno para aderir a célula ao pano de prato, porque senão a célula fica solta. Então, esse colágeno ele faz uma ponte de união entre a célula e o pano de prato. E não é só o colágeno. É o colágeno mais a elastina, mais o ácido hialurônico, que é tipo uma glicosamina, um polissacarídeo, que vai fazer essa ligação. Então, por cima, por debaixo do tecido conjuntivo, a gente vai ter tipo um jogo da velha. Eu sempre faço assim, que o colágeno, ele forma um jogo da velha, é uma estrutura que nesses buraquinhos vazios, né? Porque o colágeno, ele não é solúvel em água, ele é resistente à água. Imagina, porque se ele fosse, a água ia fazer uma hidrólise nele e ele ia se dissolver. Então, por isso, ele tem que ser muito resistente. Só que, se a gente pensar, o nosso campo todo tudo é água, né? Tem água dentro da célula, água fora, no interstício. Então, essa mudança dessa água, eu preciso chegar com o tecido conjuntivo e o colágeno, ele é impermeável. Então, quando eu faço esse jogo da velha, nesses buraquinhos, as glicosaminas, são polissacarídeos, tipo uma escovinha, um cabelinho, gente, vão se aderindo aos quadrados junto com o ácido hialurônico. E por quê? É como se formasse uma esponja dentro dos buraquinhos onde o colágeno vai se estruturando. Essas glicosaminas, elas vão atrair água para o local, os micro-organismos, para não entrar para o tecido conjuntivo, para as células, elas vão dar sustentação, porque vão preencher o quadrado e vão fazer com que a gente não afunde, com que a nossa cara não despenque, dando sustentação e aquela pele bonita, rígida.
firme, brilhosa, porque a água traz. A gente tem várias substâncias permeando, a nutrição chegando para todas as células, passando, né? Então, o ácido hialurônico, que é uma glicosamina, ele vai dar hidratação. Então, ele vai prender a água no local e fazer essa pele ficar umedecida. E onde tem água, a gente consegue limpar os micro-organismos. Não tem acúmulo. A água lava tudo. Então, o ácido hialurônico, ele é muito importante. Se a gente passa dos 40 anos, a gente naturalmente não vai perder só colágeno, adoraria, mas a gente vai diminuindo a síntese, a nossa produção endógena, mas diminui a elastina, que também está ali junto com o colágeno, e diminui ácido hialurônico. A gente começa a diminuir a síntese, então a gente já sente para aquelas pessoas, porque tem umas que sentem muito e você só sentiu com 60 anos, porque você não tinha estresse oxidativo, porque você não tinha esses excessos. Calor, tem mulheres que pegam muito sol, tem pessoas que trabalham no fogão, na chapa, esse calor, tem pessoas que trabalham, né, o pescador. Então, dependendo do estresse oxidativo ou da comida, disruptor, uma comida de xenobióticos, eu vou interferir nesse meio, nessa pele. Então, essa nutrição vai ser diferente e a nossa síntese vai começar a diminuir. E por isso, vamos tendo essa falta de elasticidade e sustentação. Você falou uma coisa muito importante, quer dizer, você falou N coisas importantes, mas é algo que para o leigo, até para quem não é da área científica, né, ou da área biológica, que o ácido hialurônico, que é um tipo de botox, né, e essa molécula aí que você toma injeção e tal, nós produzimos, nosso corpo produz. A elastina, o nosso corpo produz. O colágeno, o nosso corpo produz. Com a idade, é normal o corpo deixar de cumprir várias funções com eficiência. A idade é isso. Depois que você não tem mais a função de perpetuar a espécie, biologicamente, o organismo, depois dos 35, por aí, ele vai entrando em declínio. Isso é natural, gente. Não tem como você evitar. Você pode dizer... Ai, alguém lá em cima jogou uma pedra. Então, você pode desacelerar. E aí, eu gostei muito da sua aula de segunda-feira, quando você estava falando sobre estética, e você começou a aula dizendo que a estética passa pela dietoterapia, né? Ou seja, passa pela alimentação e hábitos de vida que fazem parte da dieta, como, por exemplo, dormir bem, ter atividade física, não fumar, não tomar álcool demais e por aí, não se expor muito ao sol e por aí vamos. Então, é óbvio que tem pessoas que por causa da alimentação e por causa do trabalho, né? Tem gente que faz turno, né? Trabalha à noite e tal. Dependendo da pessoa, ela vai ter uma estética mais prejudicada porque a sua dietoterapia, ela não cumpre todos os benefícios que você pode ter para desacelerar esse declínio. Então, ácido hialurônico não é chegar numa clínica e injetar. Ácido hialurônico nós produzimos. Agora, o que que nós temos que fazer para desacelerar tudo isso? E aí vem a Gabriela com soluções. O que que a gente tem que fazer? É entender que tudo isso nós produzimos. Quando a gente traz de fora para dentro, quando eu consumo um colágeno, não quer dizer que eu vou produzir o meu colágeno. Ele pode estar preenchendo a falta da minha produção, mas não quer dizer que esse colágeno vai fazer o papel daquele meu colágeno que é muito mais eficiente. E às vezes vale muito mais a pena a gente investir em moléculas, em alimentos que vão me ajudar a produzir, porque eu com 30, 25 não precisa, mas eu com 30, 35, 40, 45, 50, eu ainda tenho uma boa produção. Então eu tenho que investir, por exemplo, na vitamina C, que ajuda o colágeno a sair do meio intracelular, né, do fibroblasto, lá da derme, para ir para fora, para a matriz extracelular. Então, e a vitamina C e o cobre são importantíssimos. E às vezes vale muito mais a pena a gente investir em comidas que tenham esses alimentos, elementos, do que a gente propriamente dito aos 35 anos, 40, sair investindo em colágeno.
Poderia, claro, não sou contra, mas eu acho que a gente vai ter muito mais resultados com uma coenzima Q10, né, em alimentos que tenham isso, a clorofila, do que eu sair correndo para consumir. Acho que o ácido hialurônico hoje virou uma febre, porque é natural. Nós estamos muito jovens, a gente está envelhecendo, mas a gente se sente muito bem. A gente está indo para academia, a gente trabalha, a gente está fazendo live. Então, é claro que quando você chega e anda com um grupo mais jovem, todo mundo bem, todo mundo bonito, você se sente um pouco fora da curva. E aí você quer uma solução mais rápida. Mas quando a gente traz algo sintético, Conceição, quando você traz um ácido hialurônico, né, para o bigode chinês, que é o que mais incomoda a mulher, óbvio. Você está trazendo uma molécula que foi, claro, houve uma biotecnologia com os estreptococos, com os micro-organismos, e a gente produziu essa molécula. Quando a gente aplica, é natural. Se você produzir muito ácido hialurônico, o seu corpo vai produzir uma enzima chamada hialuronidase. Ela digere o ácido hialurônico, Em excesso. mas ela começa em excesso. Porque você produziu, porque já estava seca aquela região e eu precisei produzir mais porque eu preciso hidratar. Porque a gente, quando vai muito à praia no verão, não fica com aquela pele seca, meio esbranquiçada. Então, aquilo, naquela região, eu vou produzir mais ácido hialurônico. E nesse momento, a hialuronidase, ela vai ser ativada para bloquear aquele excesso de ácido hialurônico. Vai falar, chega, ela vai comer. Então, quando a gente traz algo de fora para dentro, naturalmente a gente vai ativar essa enzima. Essa enzima vai conhecer esse corpo estranho. Ela vai reconhecer o seu ácido hialurônico. E às vezes aquilo que já está ruim, piora, porque a sua produção já não está eficiente. E eu preciso de água no local para hidratação daquele local. Imagina a minha enzima consumindo meu ácido hialurônico e eu criando permeabilidade e tirando a sustentação do colágeno. Então, o que é para dar certo? Você vai ficar o resto da vida aplicando. E aí é um aprisionamento. Porque a gente se vê lindo, aquilo ali dura um período, mas você vai ter que fazer isso para sempre, porque você cada vez vai produzindo menos e tendo ativação dessa enzima na hora errada. Então, eu sempre acho que o que que ativa? Magnésio. O magnésio, ele ativa o ácido hialurônico, a vitamina A também. A gente consumir magnésio porque relaxa, e quando a gente relaxa, a água flui, a gente tem que pensar nesse relaxamento, a gente procurar alimentos que tenham magnésio. E os verdes escuros são os alimentos mais lindos, qualquer verde é rico em magnésio. Não sou contra a gente também usar algo que tenha magnésio ou suplementar com magnésio quando a gente acha que está muito deficiente, viu? No exame de sangue. Acho que tudo ajuda, tudo agrega. Então, a alimentação para a síntese do colágeno e entender como é que funciona o ácido hialurônico, como é que funciona o colágeno, para que a gente possa ser mais assertivo. Sim. Tem uma pessoa aqui que já passou, está passando rápido, que ela perguntou de dor no joelho. E aí eu achei interessante realçar que nós não estamos dando uma live sobre estética netamente, porque o colágeno, como você disse, é quase que um terço do nosso corpo, é isso? Não. Isso aí, Isso. não tem. Então ele está em todos os tecidos conjuntivos, ossos, né, músculos, tendões, né, órgãos e por aí vamos, coração, vasos, veias, artérias. Então, quando nós buscamos o colágeno para a estética, na verdade, nós teríamos que estar buscando o colágeno para a saúde plural, né, Gabriela? E na pele ele chega por último se você tiver com alguma doença, né? Com alguma dificuldade, ele vai chegar primeiro aonde está a dificuldade e na pele é por último, não é assim? O que acontece? Sabia que a pele 70% é colágeno? Um terço no corpo inteiro e na pele 70% é colágeno. O colágeno, nós temos dois tipos de colágeno. A gente tem dois tipos de células no nosso corpo que produzem colágeno. Os fibroblastos produzem o colágeno para a pele. Então, é o tipo 1, e eu sempre brinco, a gente não esquece, eu falei na minha aula, tipo 1, primeira pele, a gente sempre se preocupa com a estética. Então, se eu preciso de um colágeno para sustentação, para pele, é o tipo 1 que eu vou comprar.
Os condrócitos são as outras células das articulações, das cartilagens, né? Ali no joelho dessa pessoa que está doendo. Então, eu preciso do tipo 2. Então, se ela está com dor, ela vai precisar do colágeno tipo 2. O nosso corpo, o colágeno é pool de aminoácidos, Conceição. Então, esses aminoácidos, eles podem entrar pelo intestino, que tem buraquinhos muito pequenininhos, e dependendo. Se a gente não tiver as nossas enzimas proteases e o ácido clorídrico funcionando corretamente, eu não quebro esse, eu não fragmento e não faço com que esses aminoácidos entrem para dentro do organismo. Esses aminoácidos, eles sempre vão para urgências químicas. Então, se eu tenho alguma urgência, o joelho, quando ele está inflamado, ele é uma urgência. Houve uma diminuição do líquido sinovial, houve uma artrite, uma artrose. Então, isso é uma urgência. Então, o colágeno tipo 2, a chance dela tomar e se beneficiar com esse colágeno é muito grande. Vale a pena ela investir. Nós, que queremos trabalhar com a pele é ornamentação. Ninguém vai comprar quadro, sofá, manta para o sofá antes de comprar o tijolo, o reboco, o cimento, a areia para construir a casa. Então, este colágeno tipo 1, claro que com as nanotecnologias e se estudando, ele tem afinidade pelo fibroblasto hoje, né, com vários estudos, mas não é urgência química. Então, é muito mais fácil ele ir para alguma coisa que a gente. Se você estiver. Aí eu falo que eu nem falei na outra aula, mas se nós estamos. E é legal fazer um exame laboratorial. Então, você faça a sua proteína total. O ideal, que nós vamos falar das mulheres, hoje é o dia da mulher, que ela tenha no mínimo aceitável de proteína total 6,6. Até 7,4. Quando fica muito, eu já falo, para que isso tudo? Então, senão carameliza. Então, a sua proteína total está baixa. Peguei hoje uma paciente com 6,2 de proteína. O colágeno dela não vai para a pele nesse momento. E eu fui bem clara, porque ela está com déficit de proteína. Então, qualquer. E se você investia em comida, em proteínas, não quer dizer que é frango, peixe, ovo, que. Não. Proteínas que ela consiga digerir, degradar e quebrar e absorver, porque ela vai juntar é dentro do organismo e não fora. Então, comer um bife a cavalo, tipo um bife bem grande, não quer dizer que você vai ter competência de quebrar, soltar e fazer entrar. Então, às vezes, um feijão. Um verde escuro, uma aveia, um germe de trigo, uma proteína de alto valor biológico com vários nutrientes envolvidos, é mais fácil de entrar e de eu conseguir agrupar dentro do organismo. Então, se a pessoa está com baixa de proteína, primeiro vai repor as proteínas, depois vai usar o colágeno, porque senão ela vai pagar caro para usar colágeno como fonte de proteína. E aí eu não acho que vale a pena. Tá tudo bem a proteína? Você está sentindo que você está bem, você malha, tudo sim, vamos usar o colágeno. E é óbvio que a gente tem que consumir ele à noite, porque se você consumir no decorrer do dia, é mais fácil do meu corpo usar para as nossas urgências químicas. Então, à noite, é mais fácil, eu já preenchi, eu já comi, eu já dei tudo que o meu corpo precisa. Então, agora, eu tenho mais chance, pela nanotecnologia, usando um bom colágeno, de direcionar ele para a pele. Sim. Gabi, uma pessoa aqui perguntou, é uma pergunta muito oportuna, se o caldo de pé de galinha resolve. É a mesma coisa da gelatina, do mocotó, que tantas pessoas, não vou dizer nem o título, tantas pessoas disseminam isso aí no Instagram, nas mídias sociais, nos blogs e tal. E aí eu gostaria que você falasse sobre isso, porque você até falou que o intestino, os poros são bem pequenininhos. Então, não é qualquer molécula que passa ali pelos poros, né? Então, você poderia falar sobre isso, porque eu acho que é um dos principais motivos da nossa live, né? É trazer para as pessoas algo que seja até simples, mas que seja assertivo. Sim, eu adoro falar sobre isso. Por quê? Vamos lá. Quando a gente come o frango da galinha, nós temos todos os aminoácidos essenciais. Quando a gente pega o pé, o osso, aquele osso, aquele tutano do boi, né, que vai ficando na panela de pressão, a gente vai formando uma gelatina.
Exatamente. E agrupando esses aminoácidos, os principais são prolina, lisina, glicina, hidroxiprolina, hidroxilisina e alanina. Então, isso fica muito em grande quantidade, porque a gente está derretendo o osso, aquele tutano, e a gente está fazendo um gel destes aminoácidos, que vira gelatina. A gelatina nada mais é que o pé de galinha já hidrolisado, já em pó, né? Seria o pé de galinha já em pó. Então, o que que acontece? Essa gelatina, ela tem 18 aminoácidos. Esse frango tem 18 aminoácidos. Mas quando a gente faz essa redução, a gente potencializa e libera esses aminoácidos que têm afinidade com o fibroblasto. O fibroblasto precisa destes aminoácidos. O problema é que o peso molecular desta gelatina ou do pé de galinha, e que ninguém conta nas lives, é de 100 mil daltons. Lembra que eu falei que o intestino tem buracos muito pequenininhos, e esses buracos muito pequenininhos só absorvem até 20 mil daltons. Então, essa gelatina vai precisar que eu gaste a minha energia produzindo ácido clorídrico. Essa gelatina vai precisar que eu produza as proteases para quebrar. Pode ser que eu quebre e forme esses blocos de aminoácido e entre reduzindo bastante. Pode ser que não. Que aquilo, esses aminoácidos chegando meio que hidrolisados, livres no intestino, mas eles não entram. Mas a bactéria do mal, a bactéria proteolítica, ama aminoácido, porque ela descarboxila, ele já está meio que livre para ela. Ela usa aquele aminoácido e forma as trimetilaminas, as pentosidinas. Então, trimetilaminas são três aminas que ela vai agrupando e formando uma substância muito tóxica para o intestino e piorando a disbiose. Então, a gelatina, o pé de galinha, pode muito mais contribuir para a piora da disbiose do que efetivamente entrar para dentro do nosso organismo. O colágeno genérico foi uma nanotecnologia da indústria. Esse colágeno genérico, eles estudaram quais são os aminoácidos, agruparam esses aminoácidos e fizeram o colágeno genérico. Pô, esses são os aminoácidos da pele, aí já tiraram os outros. O problema é que eu preciso de ácido clorídrico, preciso de protease. Se eu tiver desbiose, se meu intestino, que usa muito colágeno, tiver muito cansado, porque eu não paro de comer, não paro de beber, não paro de tomar remédio, tudo isso cria desbiose. O colágeno vai ficar, graças a Deus, ali reconstruindo meus enterócitos. Tudo eu preciso de colágeno. Então, esse genérico é legal, é melhor que a gelatina. Se você perguntar, você vai comprar gelatina ou genérico, eu prefiro genérico. Mas é um placebo, porque não vai ser tão eficiente. Aí a indústria investiu um pouco mais, falou assim: vamos fazer o colágeno hidrolisado, que é a mesma tecnologia do colágeno genérico. Só que ela acrescentou as colagenases. As colagenases são enzimas, como eu falei, do ácido hialurônico. A gente, quando produz muito colágeno para cicatrizar a pele, gente, tem que ter muito colágeno. Para eu ter estrutura da epiderme, eu vou produzir muito colágeno. Então, o colágeno para uma cirurgia, para quem vai entrar, é maravilhoso, porque eu vou precisar cicatrizar com colágeno, mas eu produzi muito, aí vai vir a colagenase e vai comer as pontinhas do excesso do que eu produzi. Então, esse colágeno hidrolisado, ele já vem com as colagenases. Quando ele já vem, ela já fragmenta, já tem os fragmentos agrupados e já reduz de 100 mil daltons para 20 mil. 15 mil daltons. Então, a chance, eu vou precisar de ácido clorídrico, eu vou precisar das proteases, mas a chance daqueles 20 mil entrar é muito grande. Então, já é um investimento que eu faria. Já que eu tenho que comprar, eu tenho que investir, eu tenho que consumir, esse tem uma chance maior. Mas a indústria, que está sempre estudando, inovando, falou: ué, podemos estudar mais. E aí eles estudaram e viram que os peptídeos de colágeno fizeram uma análise do grupo terminal do colágeno, que tem afinidade com o fibroblastos, investiram nessa junção e não precisam mais. Reduziram o tamanho, botaram para 2 mil daltons.
Cara, não tem como entrar. Eu não preciso mais de enzima, não preciso de ácido clorídrico, você não precisa nada do corpo. Bateu, entrou. É muito mais difícil de ser sequestrado, é muito mais difícil de ficar preso no intestino. Ele realmente, se é para o intestino, o hidrolisado, acho legal. Eu acho que o peptídeo é para a pele, é para fazer essa função. E ele vai entrar. Então, esse é um investimento que a indústria fez. Ela estuda e traz coisas boas para a gente, mas a gente tem que entender. E a gente não pode deixar de falar, Conceição, os aminoácidos, né? Essa indústria do colágeno trabalha com os animais. E esses animais, né? Principalmente pegam colágeno muito do Brasil, que a gente viu aquele vídeo. Então, não tem sustentabilidade. A forma desses aminoácidos adquiridos sabe, do gado confinado, da gente estar desmatando, da gente estar acabando com a nossa terra, tudo preso em colágeno, quando a gente poderia estar usando junto com o colágeno e diminuir a quantidade de colágeno e colocar o ácido hialurônico via oral, porque nós podemos tomar, botar esse colágeno mais funcional e colocar a vitamina C, o cobre, a coenzima, o enxofre, moléculas que vão reduzir a quantidade de colágeno e que vão ajudar não só no colágeno, a entrar, como a gente produzir mais colágeno. Então, eu acho que a gente tem que pensar também no planeta, porque se todo mundo começar a tomar esse tanto de colágeno, a mulher fez 40 anos, as pessoas fazem aniversário de 40 anos, eu vi um bolo que era um pote de colágeno. Então, são aminoácidos, são animais. E se a gente fala de um planeta evolutivo, de um planeta que evolui, por que que a gente está investindo tanto nisso e defendendo tanto produtos, né, da morte de um animal? Porque ainda não temos muitos estudos com os colágenos vegetais. Vou amar quando tiver mais estudos científicos, já está tendo. Mas ainda temos que ter comprovações. E eu quero falar daquilo que já foi comprovado. Tem uma pessoa que fez uma pergunta de algo que nós já respondemos, né? A gelatina e o caldo de mocotó, de pé de galinha, não funciona. Até pode piorar, dependendo da saúde digestiva da pessoa. Como com a idade há um declínio de tudo, inclusive da digestão, com a idade cai a produção de enzimas, cai a produção de ácido clorídrico. Então, se você está precisando de colágeno, é porque você. Idealmente, só precisa de colágeno quem está acima dos 40. Antes disso, não necessariamente, a menos que tenha uma urgência química. Então, você está acima dos 40, há um declínio em todos os segmentos, inclusive o digestivo, e você investe numa gelatina, num caldo de galinha, está ferrada, porque vai piorar a situação. Isso que a Gabi falou, acabou de falar, é que realmente. O colágeno de alta tecnologia, ele é produzido a partir do couro de abatedouros de gado, principalmente do Brasil. Então, é uma agressão, né, ambiental, inclusive filosófica, etc, etc. E também, usar colágeno para usar porque eu tenho dinheiro, porque eu posso, porque eu quero, porque eu ganhei e tudo mais, não resolve, porque como a Gabi falou, pode até piorar uma disbiose, pode piorar e você ficar refém de ficar tomando esses medicamentos e indo pelo vórtex, né, do ralo. Então, as pessoas estão perguntando, então o que que eu vou fazer? Esse é o propósito da live. Mas antes eu preciso dizer para vocês que a live fica salva. Então, quem chegou depois e perdeu alguma parte ou quiser assistir de novo, ela vai ficar salva aqui no meu perfil. E se Deus quiser, eu vou ver se eu consigo que a Gabriela salve no perfil dela também. Eu desde o ano passado que eu não faço live, então eu tô meio, né? Então, gente, qual é o colágeno certo? São várias respostas, né? Não tem uma resposta pronta, principalmente porque depende da sua idade, do seu estilo de vida. E tudo mais. A Gabi vai dar uma resposta parcial, porque você tem que se autoavaliar. Mas a resposta que ela vai dar é assertiva. É um tratamento que você vai buscar com a sua nutri, com o seu médico, com o seu gastro, enfim, mas assertivo, porque você vai melhorar a sua saúde como um todo, já que o colágeno é 30% do nosso corpo, está em todo o tecido conjuntivo, quando você coloca esse colágeno de dentro para fora, e por que não também um creme bem formulado de fora para dentro,
Aí você está investindo no seu coração, no seu intestino, no seu pulmão, no seu estômago, está investindo em tudo. Então, tem alguém que falou assim, é muito complicado. Bom, é complicado, mas você tem que aprender sobre nutrição, sobre saúde. Se você não aprender, ninguém vai aprender por você, não é, Gabi? Super concordo. E para muitos, eu tenho 47 anos, para muitos que estão chegando, e né, a gente sempre quer alguma fórmula, um caminho a seguir. Como que eu faço, gente? Eu vou dizer o que eu faço, tá? Que possa elucidar para vocês e abrir muitas coisas. Uma vez por ano, a duas vezes por ano, eu passei desde os 45 anos a consumir colágeno. Então, eu tomo a cada 6 meses, às vezes a cada 8 meses. Eu tomo, sim, faço consumo à noite. Depois disso, eu procuro, depois de um mês, 40 dias tomando, eu procuro usar elementos que vão ajudar na minha síntese de colágeno. O que que ajuda na síntese de colágeno? A vitamina C, a vitamina A, a vitamina E, antioxidantes, porque melhora o fator intrínseco das células, né? Da oxidação, porque a gente falou que o estresse oxidativo diminui o colágeno. A coenzima Q10. Amo chá verde, porque as catequinas, tem muitos estudos hoje sobre o colágeno com chá verde. Adoro o romã, porque o ácido elágico, ele é ótimo para sustentação da pele. Então, eu acho super legal. Vocês podem tomar extrato de romã. Vocês compram em qualquer farmácia, muito barato. 20 gotinhas ao dia. Na água, né? Porque é feito no álcool. A gente pode estar consumindo o resveratrol. Ai, Gabi, o que é resveratrol? Uva. A uva é muito boa. Principalmente porque a gente tem o licopeno, a gente tem substâncias que são antioxidantes. E que o licopeno, já falei, né? Então, se a gente introduzir isso, o magnésio, que eu já disse, pelo ácido hialurônico, o cobre, porque junto com a vitamina C, vai fazer essa translocação do colágeno. Isso é para entrar, seja na fonte via oral ou na fonte alimentar. Então, as oleaginosas têm muito zinco e cobre, os verdes escuros têm tudo isso que eu falei, seja com, tem que ser ora pronobis, não, pode ser couve, pode ser espinafre, pode ser agrião, pode ser brócolis, qualquer verde. O que não falta, como o chá de cavalinha, né, que você tanto quer, um remineralizante, que é um presente da natureza para gente, o inhame, que é a minha defesa, que é a minha paixão, que é tudo que eu falo do inhame, da hora que eu acordo até a hora de dormir, que tem ferro, tem fósforo, tem magnésio, tem o complexo E, tem muita vitamina B9, tem a diogenina para nós mulheres, pensando que na parte da menopausa, muito importante, que é um fitoestrógeno maravilhoso para ativar nossos receptores. Então, se a gente trouxer a alimentação e talvez um pouco de suplementação, juntando uma vitamina C com magnésio, para fazer esse, né, que é o basicão. Acho que a gente fica muito bem e não precisa e pode fazer um creme, porque foi o que você disse. O colágeno, ele demora para chegar na pele, ele vai, pode se perder no meio do caminho, e a gente pode usar um creme pedindo para um farmacêutico fazer, ou procurando pela internet algo pronto, que tenha um creme que tenha colágeno. Por que não pode ter, se ele ajuda na cicatrização, no creme? Um creme que tenha o romã, que eu falei, o resveratrol, que tenha chá verde, vitamina D3. Vocês sabiam que quando a gente está comendo coisa que não pode, Conceição, e a galera está comendo muito glúten, que está fazendo mal a eles, muita lactose, muita caseína, então eu estou comendo uma coisa que está me gerando um estresse fisiológico. Então, a partir do momento que a gente come coisas que nos fazem mal, a gente começa a ativar TH1, TH2. Gabi, explica melhor. Então, esses linfócitos, eles vão ajudar a exterminar o veneno, a produzir o macrófago, a produzir as citocinas pró-inflamatórias, porque aquilo está me inflamando. Só que o que que acontece? Depois que eu parei de comer, eu vou parar de produzir. Mas o problema é que eu como isso no café da manhã, no almoço, no jantar. Chega uma hora que o TH1 e o TH2 param de ser. O TH2 está mais envolvido com os alérgicos. Mas eles não aguentam, não tem mais tanto linfócito para produzir. Aí eu vou vir com o TH17. Que o TH17, ele é muito agressivo, ele é estúpido, ele inflama demais, ele exacerba. Aí eu começo a coçar.
aí eu começo a piorar o estresse oxidativo. E citocina pró-inflamatória, tipo interleucina 1, você deixa ácido o meu corpo. No meio ácido, o micro-organismo cresce. O micro-organismo vai começando a invadir todos os nossos tecidos, fazendo cocô, jogando excremento nessa região. Pior estresse oxidativo. Nesse momento, eu tenho que trazer as minhas células de defesa para o local. Só que elas quebram colágeno, porque como é que elas vão chegar? Elas vão. Então, o processo inflamatório, para que eu possa trazer o meu sistema de cura para o local, eu quebro colágeno. E aí vocês tomam, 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 para resolver o problema inflamatório. Eu vou quebrar colágeno, porque senão não chego com a defesa. E a alergia faz a quebra de colágeno. Então, prestar atenção também no que a Alergia gente come. é uma especialização da Gabi, tá, gente? Então, parece terrorismo, mas acontece que durante toda a minha vida, eu estou na área da alimentação há mais de 20 anos, eu comecei em 98. Então, gente, é loucura, porque nós falamos sempre as mesmas coisas, lógico que cada vez com mais propriedade, com mais aprofundamento, com mais referências e tudo mais, mas nós estamos falando as mesmas coisas. E as pessoas ficam brincando que varinha de condão dá certo. Aí vai, faz tudo, né? Peida, coça, se inflama e tudo mais. Mas vai lá na clínica, põe um ácido hialurônico, compra colágeno hidrolisado e acha que está resolvendo. Não tá. Tá gastando dinheiro, tá se auto-enganando. Então parece que a Gabi falou terrorismo. Mas não é terrorismo. A estética é uma consequência de uma dietoterapia. A dietoterapia é um estilo de vida. Um estilo de vida saudável. Todo mundo vai morrer? Todo mundo vai morrer. Mas a qualidade da sua vida é que conta, né? E se você quer ter uma longevidade com qualidade, eu acho que precisa parar de brincar. Então, de vez em quando, um papo sério, sabe? Que dá assim, um soco na boca do estômago, ou um chute no joelho, sabe? Eu acho que é importante. Então, nós estamos falando de uma coisa linda no dia muito importante para nós, mulheres, né? De ter saúde. Saúde para pensar, para dançar, para namorar, para, enfim, viajar. Mas é sem brincadeira. Lógico que de vez em quando a própria Gabi fala, de vez em quando eu chuto o pau da barraca, vou mesmo, tomo um vinho, tomo uma cerveja, como uma pizza. Isso não é estilo de vida, isso é um momento, né? Agora, estilo de vida é o que você faz todo dia, de segunda a sábado, por exemplo, né? Então, o que a Gabi propôs é uma fórmula onde você. Alguém aqui perguntou sobre o Verisol, né? Que é o colágeno, que é o. Como que você chama o Peptídeo do Verisol? É o colágeno. peptídeo do colágeno. Então, você pode, né, conseguir uma fórmula muito bacana onde tem tudo isso que a Gabi propôs e usar a cada 6 meses ou um ano, depende da sua idade, depende de um monte de fatores. E aí, eu não lembro se você falou do silício, né? Porque todo mundo, quando entra na osteopenia, osteoporose, quer se encher de cálcio. E não é cálcio, é silício. Porque alquimicamente o silício se transforma em cálcio. Não em doses cavalares, em doses orgânicas, que está na cavalinha, está na trapoeraba, está na blueberry, né? Cranberry, enfim, tem um monte de lugar tem o silício. Então, uma fórmula que tem esse pupurri, porque o peptídeo sozinho, ele não tem a potência, se ele tiver bem acompanhado com os antioxidantes, né? Com os minerais como cobre, zinco, magnésio, selênio, silício e por aí vamos. Então, tem a palestra que a Gabi deu na segunda-feira, que eu vou colocar na home do site o link do YouTube, porque ela tá lá. Então, quem quiser se aprofundar, quem quiser se especializar, legal. E tem também a dica da Conceição, que é o nosso livro sobre cosmética natural. E essa cosmética natural, ela prega o seguinte: não passe na sua pele aquilo que você não pode comer. Olha, né? Sobrou, você preparou a sua cosmética, sobrou, come. Você preparou a sua comida, sobrou, usa na estética.
Então, esse livro é maravilhoso. Eu escrevi junto com a Paula, que é uma nutricionista funcional. Ele tem uma tabela para tipos de pele, para tipos de organismo, porque cada organismo tem um jeito de funcionar o seu momento, né, Gabi? Exatamente isso. Eu achei incrível você ter falado do silício, porque ele dá sustentação para o colágeno. E o silício, eu uso muito. Tem um creme chamado Stipper, tá? 40% do corpo é silício. E esse silício, cuidado que quando vocês vão comprar um creme já pronto, eles vão colocar dióxido de silício. Serve para nada, é um placebo, é uma porcaria. Só o silício orgânico, o silício quelado, que nós conseguimos aproveitar. Então, para a gente não comprar gato por lebre, o silício Stipper é um creme muito bom que eu uso principalmente no rosto, para não deixar despencar. Então, o silício vai ser transformado, sim, em cálcio. Então, em caso de osteopenia, em caso de osteoporose, às vezes a gente está ali se enchendo de cálcio, que pode gerar uma flebite, endurecer, e a vitamina D3 vai ajudar na absorção do cálcio, mas ela vai modular aquela TH17 que eu falei. E a vitamina D3, ela é... O nome do livro é Cosmética Natural, só que aqui sai o contrário, sai espelhado, né? Cosmética Natural tá na loja do Doce Limão, o link tá aqui na minha bio, tá? Eu vou salvar a nossa live e aí vou botar algumas coisas para vocês seguirem, né, aprofundando nesse assunto. Mas termina, Gabi. Então, e a vitamina D3, ela é imunomoduladora. Então, o que, que ela vai fazer? Ela vai trabalhar aonde a gente está tendo estresse oxidativo, ela vai modular aquele estresse oxidativo. Então, ela... O sol. Então, parar de ter medo do sol. Eu não quero ninguém 3 horas no sol, com a caraça no sol. Mas a gente pegar uns 20 minutos, você está fazendo esse trabalho fotossintetizante que vai melhorar, sim, a nossa... O colágeno, a nossa imunidade, fazendo com que a gente consiga ativar também os macrófagos. A vitamina D3 ativa. Macrófago é o bichinho que come o micro-organismo. E você vai limpando o corpo e vai fazendo tudo fluir melhor. Tudo funciona melhor. As moléculas, a nutrição, por exemplo, para a gente, né? Eu sei que está chegando muito perto do final, mas para a gente entender que a pele tem 3 camadas. Nós temos a epiderme, a derme, que é uma camada intermediária, e nós temos a hipoderme. Toda a nutrição interna chega na hipoderme. Os vasinhos que vão nutrir a epiderme vêm da hipoderme. Então, o fluxo sanguíneo, a vascularização, a comida vai chegar na hipoderme. Mas eu engordei. E quando a gente começa se engordar, a gordura está abaixo desse tecido subcutâneo, a gordura. E se eu engordo, olha ela fazendo invaginação e entrando para dentro da minha hipoderme e bloqueando a vascularização, a comida. Como vai ficar a minha pele em cima, a minha epiderme que tem 5 camadas? Eu tenho que pensar que é de baixo para cima e de cima para baixo. É de fora para dentro e de dentro para fora. Então, às vezes a gente está aqui, passa creme aqui, faz isso, mas e dentro? A gente está engordando, a gente está tudo bem na menopausa, a gente está no momento de estresse e aquilo está prejudicando também essa nutrição. Então, olhar também para dentro. Sim, com certeza. Eu acho que uma cumplicidade, né? De dentro para fora, de fora para dentro. Uma amorosidade, pensar que tudo dentro de nós está fazendo tudo para nos manter vivas. Então, tem que haver essa conversa. Eu faço muito isso, as pessoas pensam que eu sou louca e eu digo, sou louca mesmo. Porque onde todo mundo anda vestido, quem anda pelado é louco. Então, sinto muito, sou fora da curva, como a Gabi, e sou fora da caixinha. Então, eu procuro muito conversar com o meu corpo. Por exemplo, nesse momento que estamos celebrando o Dia Internacional das Mulheres, eu estou conversando muito com o meu útero e com a minha mama, né? Com as mamas. É um momento muito feminino e, por mais que não dependa do gênero, o feminino é uma energia, mas nós mulheres somos literalmente femininas, né? Além da energia, nós temos um corpo feminino, literalmente. Então, conversar com as mamas, conversar com o útero, com o ovário, sabe, com as trompas, é um momento muito mágico. Mesmo que você já esteja, né, numa certa idade, que você não fecunda mais, você não,
não vai ter mais filhos, mas você produz livros, você produz, né, cursos, você produz arte, você produz música, né? Então, nosso útero e nossa mama está sempre sendo usado de alguma forma, ainda que seja de forma sutil. Então, feliz Dia das Mulheres, está acabando a nossa live. Quem quiser continuar, tem o nosso livro, Cosmética Natural, tem a live aula que a Gabi deu, o perfil da Gabi, para vocês continuarem seguindo ela. Por favor, sigam a Gabi, ela é uma pessoa... Não é porque eu estou falando, eu convidei ela, vocês sabem que eu só convido gente muito maravilhosa, mas a Gabi é extra, né? E eu gosto muito disso, sabe? De não querer enfiar na cabeça das pessoas algo que não funciona, que você está gastando uma grana alta. Então, por exemplo, a vitamina D3 que eu tomo da Gabi é nada. São 3 gotinhas por dia que eu falo, ah, eu vou deixar cair 4, vai. É nada, mas quando eu fui fazer meu exame de vitamina D depois de 2 meses de tratamento, tava lá em 60, 67, lembra, Gabi? Então, assim, lindo. Cara, você não precisa tomar cápsulas de ômega 3, você não precisa tomar cápsulas de 1 grama, de não sei quantas mil unidades. É tudo muito orgânico. O nosso corpo, ele dá conta daquilo que ele produz naturalmente, mesmo que na idade mais jovem. Você dá doses maiores, vai ter efeito rebote. Não é, Gabi? Exatamente isso. A gente precisa de menos é mais. Nós mulheres agora, principalmente na nossa faixa etária, a gente está muito mais magnésio, muito mais sutil e muito menos cálcio. A gente está muito mais vata, né, dentro da Ayurveda. A gente está começando a se conectar à inteligência suprema. A gente está saindo um pouco da matéria. Então, menos cálcio, mais magnésio, mais fluidez, mais espiritualidade. E menos densidade. Então a gente não precisa de muita matéria. Pode ser menos. Nossa, agora você foi Steiner total. A Gabi, ela trabalha com florais quânticos, vibracionais. Ela trabalha com fitoterapia total, com medicina chinesa, com magnetoterapia, parece assim, com Ayurveda, parece que ela sabe tudo. Não é isso. É você saber isso tudo e saber integrar e usar na hora certa, no momento certo, com a pessoa certa. Porque, por mais que a Ayurveda seja maravilhosa, tem momentos que o melhor é pensar na medicina chinesa e num floral quântico. Então, é muito interessante que eu estou fazendo o tratamento com a Gabi, vai fazer 4 meses, e ao longo do tratamento nós vamos mudando o tratamento, porque chegamos num lugar e agora vamos fazer um outro, vamos subir outros degraus, sabe? Então, é muito bacana você conversar com alguém que, mesmo que você esteja aprendendo, que você esteja tratando, né, a tua emergência, vamos dizer, você sabe que aquilo faz sentido e que aquilo realmente é assertivo e vai te levar para um lugar melhor. Então, a Gabi, ela me passa essa confiança. Às vezes eu estou desesperada, eu estou cheia de pânico. Só ouvir uma mensagem de voz dela já me coloca no eixo e eu entro no funcional. Eu saio dos pensamentos disfuncionais e vou para o funcional, que é assim que a gente vai na rota, né? Na rota da saúde, na rota da produtividade, né? Espiritual mesmo. Porque nós não estamos aqui para realizar, ter coisas, nós estamos aqui para servir e expandir de consciência nesse serviço, né? Então, a Gabi, ela serve incrível, ela é incrível, ela trata das crianças, mas depois ela trata da família inteira. Isso que é o bom, porque assim, eu adoro os avós, eu acho a coisa mais deliciosa. São as crianças, né? E aprendo muito, Conceição, porque nada é bater o martelo, tudo muda. Às vezes chega aquela vozinha comendo pão com manteiga, café com açúcar, e eu olho, o exame de sangue está magnífico, porque tem tanto amor ali, tem tanta doação, ela se dedica tanto àquela família, que ela é que menos tem que mexer. Então, nada é aquilo que parece. E se a gente for simples e se a gente for leve, tudo flui. Tudo flui. Voltando para a consciência. Voltando, porque a gente se desliga dessa consciência que nos traz para o caminho. A gente
se afasta e a gente faz muita besteira, investe demais, compra demais, acha que nada vai dar certo. É fácil, é simples. Respira e vambora. E pega as dicas. É, com certeza. Então tá, gente, na semana que vem, a nossa live vai ser no dia 14, né? Deixa eu ver aqui. Eu vou botar aqui o Querida, a nossa terça-feira, né? É, Eu já não sei, acho dia que é. 14 é a nossa próxima live. Nós vamos falar sobre queda de cabelo, como cuidar dos nossos cabelos e tal, bem feminino, se bem que os homens também têm bastante problema, né? De calvície precoce, cada vez com mais jovens eles estão tendo calvície e tudo mais. Então, nós vamos falar sobre esse assunto para todas as energias femininas. E agora, gente, eu vou salvar a nossa live. Então, por favor, fiquem quietinhas agora, que eu não sou uma pessoa muito, né, confortável com essas coisas de celular, de Instagram e tudo mais. Então, eu fico super Trucon, concentrada. ainda dá 2 minutos para eu dar só uma fórmula, uma Tá. dica? Então, peraí, só como a gente está no Dia da Mulher, né? Eu vou dar uma dica para nós mulheres. Se vocês conseguirem pegar uma babosa, tá? A babosa é uma planta muito feminina, né? Porque ela se abre, eu acho ela linda. Então, vocês vão cortar a lateral dela, pegar o gel, deixa ela algumas horas de cabeça para baixo na água para tirar a lanolina, mas depois de 2 horas. Você já tirou aquela lanolina e você pega esse gel. Pega esse gel, pinga. Eu colocaria, né, 2 gotinhas, se é para o rosto, tá? Vamos falar do rosto. 2 gotinhas de um óleo de copaíba. Se você não tiver óleo de copaíba, rala cúrcuma, pega, faz um gelzinho, um cataplasma com essa babosa. Ela é um remineralizante com magnésio, muito magnésio, tem fósforo, tem o complexo B todo, e isso vai ajudar na reestruturação. Tem gente que dorme com ela no rosto, tem gente que deixa 1 horinha. Eu não costumo dormir, tem gente que dorme com ela no cabelo e fica super bem. Eu acho que 1 horinha já tá bom, vamos fazer uma coisa leve. E podemos fazer um cataplasma. Vocês vão pegar o chá de cavalinha, que também é muito feminino, e a Angélica Sinensis, que nos ajuda a dormir. Ela é ótima, Angélica Sinensis, porque ela circula muito, é o Dong Quai, né? Então vocês vão botar tipo 100 ml, vão botar 2 colheres de sopa, uma de cavalinha, uma de Angélica Sinensis. Vão botar 200 ml de água e vão acrescentar umas 4 colheres de linhaça dourada. Abaixa o fogo e rala um gengibre ali, se puder. Se não tiver o gengibre, sucupira, quebra sucupira, põe. Ou então vocês colocam a cúrcuma e vai reduzindo, abaixa o fogo e vai cozinhando essa linhaça no chá. Depois que esfriar, desliga quando ela formar um gelzinho, desliga, pega um filme plástico, passa esse cataplasma, esse gel, coloca ali na testa, pode colocar no joelho. Ótimo para artrite, você pode colocar no intestino, ótimo para disbiose, no fígado, para quem está com problema de fígado. Esse cataplasma, ele serve com N funções e ajuda a gente a dormir melhor, a ficar bem e a remineralizar. Então, essa é a Nossa dica. do céu, caraca, isso não foi uma dica, isso foi um compêndio. Cataplasma de linhaça, tudo que você põe nessa linhaça, ela fica muito mais poderosa. É como, eu acho que todo o alimento sagrado, eu chamo que a linhaça é um alimento sagrado. Sagrado do feminino, porque ela é lunar, né? Ela é da primavera. Pródimo. Tudo que é sagrado não gosta de funcionar sozinho. Eles preferem funcionar em cardume, agrupado. Então, tudo que você põe na linhaça, eu tive dengue e fui tratada com cataplasma de linhaça com cebola ralada. E era dengue hemorrágica. Em 2 dias eu não tinha nem dor de cabeça, não tinha mais nada. Então, a linhaça é realmente uma semente muito especial. E a babosa, para mim, é tudo de bom. A babosa, ela tem uma propriedade capilar. Ela consegue entrar em vasinhos capilares, que são muito fininhos, pois ela penetra e faz um efeito muito benéfico. Então, quando a Gabi falou de usar no rosto, alguém perguntou no pescoço, pode usar no pescoço, no colo também, né? Nós mulheres, quando queremos que o nosso rosto fique bonito, queremos que o pescoço e o colo também fique bonito, né?
Então, pode usar sim. Gente, agora tem que salvar, senão vai cair, tá bom? Beijo! Comemora o dia! Muito obrigada! Valeu! Beijo! Até a próxima! Até! Tchau, gente! Terça-feira, às 18 horas. Arro!